Grande Senhor Jesus Cristo, os dons que Ele tem concedido a este povo. Nossa Senhora do Amparo, pedi o Espírito Santo para os jovens desta paróquia, para as crianças. Pedi a proteção de Deus para as famílias desta paróquia. Nossa Senhora do Amparo, ser a companhia daqueles que vivem sozinhos, dos doentes, dos atribulados. Nossa Senhora do Amparo, confortai os tristes e os que vivem desanimados. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Agora e na hora da nossa morte. Nossa Senhora do Amparo, rogai por nós. E dei paz a que o Senhor vos acompanhe.